Aí pessoal, que bacana essa flor amarela contrastando com o verde. Tô aqui caminho da roça. Olha ali, bacana, né? Muito gostoso. O silêncio é só quebrado pelo barulho de carro e de moto que passa aqui constantemente, indo para o Pico do Urubu. Mas aqui, ó, esse arbol, que gostoso, gente. Só Deus sabe como é gostoso poder estar aqui, esse ar fresco.